Começa sacando o time mineiro. Macris. Aí a recepção da Aninha. Bola rápida por dentro, deu defesa. Alejandra, na saída de rede. A bola toca no duplo, vai para fora. Primeiro ponto do jogo do Curitiba, 1 a 0. 5 a 4 no placar. Vem pro saque a Sheila. Bola no fundo da quadra, de toque. Alejandra, na entrada de rede, explodiu no bloco. Deu defesa. Leia, Macris, com a Carol Gattaz. É ponto do Itambé Minas que empata o jogo. Carol Gattaz, 1,92 m, bota no chão. É, a Carol e a Thaís é muito eficiente no ataque, né? Ela sabe da responsabilidade delas e... Aí o saque no fundo da quadra. Não sei não se essa bola nem afora, hein? Aninha. Passa pro outro lado a Thalia, de manchete, pro alto. Tranquilo nas mãos da Leia. Macris, lá na entrada com a Costa. Mandou pro alto. Macris, Sheila, largou no meio da quadra. Aninha espetacular. Sara de manchete, Thalia! Pegou no queixo da bola. E vem pro saque justamente a central. Carol Gattaz, 38 anos. Aí a recepção ruim, veio de cheque, que defesa, bola pro alto, será que a Aninha passa? Eu acho que não, faltou força. Colocar na mão, colocar pro alto, porque ela não tá aliviando no saque não. Aninha, bola com a Sabrina, encheu o braço, deu defesa, vai passar pro outro lado a Sara, Sheila, Macris, bola com a Sheila! E o bloco foi de novo com a central, deixou a Sheila sozinha. Uma sequência aí de 4 saques positivos da Thaísa. Bola pro alto, Alejandra. Chamando a Sara. Pancadaça! Se sacrificou a Sheila, incrível! Vamos ver se a bola passa. Não passou. E o professor, o Nicola, vai ali aplaudir. A torcida aplaude o sacrifício da Sheila. Não, tem que aplaudir mesmo pela vontade das atletas, né? Buscando a defesa ali, ajudando. Isso é muito importante numa equipe, aí todo mundo participar da jogada. Troca simples de ponteiras. Tá aí a Vivi no detalhe. Saque nela. Alejandra. Bola por dentro com a Claire. Levantamento da Leia. Na largada. Agora sim teve cobertura da Alejandra. Aninha. Ataque da Sara. Ficando no duplo. E a bola não cai. Alejandra. Carol Gattaz. Macris. Carol Gattaz. Que ponto do Itambé Minas! 1,78 de altura, 22 anos. Vem pro saque a Lana. No meio da quadra, Aninha. Alejandra, bola rápida. No bloco simples da Thaís. Alejandra. Sara no bloqueio. A bola vai cair, não cai. Sara. Alejandra acelerou na ponta. Que defesa! Aí o levantamento de manchete no fundo. E aí o ataque direto pra fora. E vem pro saque a Thaísa. No fundo da quadra, sempre dando trabalho. Aninha, de manchete na entrada. Ataque longe da rede. Veio o levantamento. Bola pra Sheila. Ataque na diagonal. Aninha, com a Sara, encarando o duplo. Deu defesa, passou pro outro lado. Carol Gattaz, Sheila no fundo. Aninha, aí a defesa. Alejandra com Sara, ficando no duplo. É ponto de bloqueio. O duplo da Cassiane com a Carol Gattaz. 18º ponto do Itambé Minas, 18 a 12. Não, excelente rally, né? Não, que agora tá no banco, né? Quem tá na quadra é a Liv. A colombiana foi eleita a melhor levantadora dos Jogos Pan-Americanos de Lima esse ano. Então é uma levantadora de muita técnica e muito criativa aqui, segundo a Fofão. Aí o levantamento de manchete na entrada. Bola pro alto da Leia. O levantamento na entrada, na largada. Boa cobertura da Liv. Aninha, levantamento de toque, ficando no bloqueio, a bola não cai. E passa pro outro lado. Aí o levantamento da Bruninha por dentro. Errou. Bruninha, tentativa na entrada de rede com a Lana. Resposta do Curitiba, grande defesa da Leia. Mandou pro alto a Carol, a largada. Liv, levantamento de toque com a Thalia. Grande defesa no fundo da Cassiele. Bola de novo com a Lana. Carol Gattaz mandou pro alto. Bruninha, Carol Gattaz. Defesa de Curitiba funciona. Liv com a Thalia. Tá marcado os dois toques. Marcado os dois toques da Liv no levantamento. E aí é o terror do levantador, né, Fofão? Esse monte de defesa, a bola vem rodando ali toda molhada. Tem que... 5 a 3 no set, é o terceiro ponto dela neste período.
Outro bom saque, dificultou para Alejandra, voltou de graça, Cassiele, acelerou Macris, Carol Gattaz. 1,85m para Sara. Boa oposta canhota dessa equipe do Minas. Carol Gattaz acelera o jogo a Macris, na China. Vem para o saque a Cassiele, bola no fundo, Aninha. A Alejandra chamando a Claire. A bola não cai, passou para o outro lado a Macris. Aninha levantou de manchete, bola com a Sabrina. Fica no duplo! Não, elas participam muito do jogo, né? Como eu falei, comete alguns erros em alguns momentos. Dyer. As duas centrais dessa equipe mineira. 12-11. Aí a Sara, encarando o duplo. Defesaça da Cassiele, a Costa. Foi bem na cobertura, Alejandra. Aninha, levantamento de manchete, que paulada! E a bola não cai. Leia foi ajudar a Cassiele, passou de manchete. Alejandra, na saída de rede, outra defesa da Cassiele. A Costa pro alto, Cassiele no fundo, bola fora! E tá no saque a Bruna. Alejandra. Bola na entrada, Thalia, bola amorteceu, Macris de manchete na entrada, encarando o duplo. Alejandra, Claire, na China, que defesa, Leia, Macris na pipe, Bruna! Enchendo a pancada, Bruninha defendeu Sara, a bola não passou! É uma jogadora muito importante aí nessa formação. 20-20 no placar, aí o saque da Cassi nas mãos da Aninha. Alejandra chamando a Sabrina, amorteceu no bloco, a Costa. Macris acelerou, acelerou, acelerou! Tá no saque a Bruninha. Tem o match point, o Itambé Minas. No flutuante, mandou pro alto, Thalia, acelerou por dentro, ficou no bloqueio! É ponto de bloqueio do Itambé Minas! Pra fechar em 3 sets a 0, 25-19, 25-20 e 25-23. Vitória da equipe da casa.